galera, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do canal do Mesquita. Olha, vocês que estão acompanhando a saga do DS3, viram que no último vídeo eu trouxe o meu DS3 por conta de uma folga axial na turbina. Só que é o seguinte, a gente acabou descobrindo aí, vocês viram também, não sei se vocês viram ou não viram, na hora de editar vocês vão descobrir isso daí, que tá com problema na minha tampa de válvulas, que tá vazando muito pressão por lá e foi provavelmente um das coisas que causou o defeito na minha turbina, que deu a folga axial. Então, o legal é o seguinte, o legal é que nesse vídeo aqui vocês vão acabar tendo conhecimento de resolver não só um, não só dois, mas três problemas crônicos do DS3. E esse tipo de conteúdo exclusivo vocês só vem aqui. E olha, futuramente a Automix Motors vai montar um canal no YouTube, e nesse canal no YouTube ele vai ensinar muitas coisas legais. Ainda eles não têm, mas eu vou dar uma força pro Rodrigo criar esse canal aí para eu já divulgar para vocês. E aí a gente vai ter, né, um conteúdo totalmente voltado e especializado para esses motores especiais. Então agora bora lá para ver o que vamos ter que fazer nessa questão da troca da tampa de válvulas do meu motor do DS3 Bird. Galera, a gente está quase finalizando a remoção, gente, né? O Rodrigo, né? Eu tô só enchendo o saco, mano. Só vim aqui, comi um sonho e fico enchendo o saco do Rodrigo. Mas a gente está quase removendo ali a tampa de válvulas. E ó, esse vídeo merece o like, né, galera? Pô, a gente tá mostrando pra vocês como é que é. Já que, ó, na hora, o Rodrigo fez questão de mostrar aí pra vocês que são inscritos no canal como que funciona, como que é. E agora a gente vai remover a tampeta de valvuleta, cara. Tampinha de válvulas aí. E a gente já tem uma outra ali pra testar, ver se... Falei pra você que tava no banho. E olha, é chato que tem é pouco espaço pra ele conseguir pôr as chaves, ó. Esses cofres, cara, downsize é um terror pra mexer, cara. Um terror. Do mini é pior ainda. Ó, Rê, segura aqui pra mim. Assegura aqui pra mim. Olha a dificuldade que é pra sacar a parafuseta. É, na verdade, a gente tá tentando ganhar tempo. É, toda uma técnica milenar chinesa. É tudo pra mostrar pra vocês, seus filha da mãe. Então deixa o like. Deixa a porra do like, pelo amor de Deus, nesse vídeo. Por favor. E segue o Instagram da Automix, por gentileza, que tá na descrição do vídeo. Pelo amor de Deus, gente. Os caras aqui estão na função. Paramos tudo que a gente tava fazendo. Quase não tem coisa pra fazer. Eu não tenho mais família. Vai nascer. Tá nascendo a criança. Nascendo a criança. Puxadinha pra me manobrar aqui que sai. Fazer a baliza, né? Ó. Pode puxar, Rê. Mas pode. Aí. Nossa, gente. Aquele parafuso ali é muito... A arruela é muito larga. Legal, o engenheiro francês colocou essa arruela aí. Certeza. Ele tava com raiva. Falou um negócio puto. Diz que vou mandar pro Brasil, vou mandar com raiva. Aê, vai nascer. Vai nascer o filho. Vai nascer. Nasceu. Deixa eu ver, ó. Essa aqui é a criança. Quantos, ó, nasceu prematuro. Bem prematuro. Só pro pessoal entender o que que temos, assim, de, visualmente. É um... A válvula de retenção. Tá, que é o que você tinha acabado de colocar. Vou fazer o teste de... Fizemos o teste de estanqueidade com a válvula tampada com um plug, né? Certo. A válvula de retenção lá, provavelmente ela tá com deficiência. Então ela não tá fazendo papel dela. Essa membrana aqui de ventilação furada. Furada, certo. E provavelmente então, a membrana... São dois pontos ou três de vazamento aqui da... É, a membrana do pulmão provavelmente também deve estar furada. Então isso daí foi o que ocasionou grande parte do vazamento. Sim. De... E com isso gera vazamento no circuito de pressurização também. Legal. Então... Viram aí que a gente já descobriu bastante coisa aí de um dos problemas da tampa. Complicado isso aí, galera. E ó, aqui, isso aqui, olha como é bonito. Olha que motor lindo. Olha que motor lindo. Também troca óleo a cada 4.000 km. Olha lá, o motor tem 8.000 km. Zero bala, hein? Música.
tampa agora. Essa tampa que ele está colocando, lembrando, é a tampa do Flex. Então ela tem um pouquinho de diferença daquela outra tampa que vocês viram anteriormente aí. Ela é um pouco diferente. Vocês já, eu já expliquei quais são as diferenças entre elas. E aí a gente já fez a substituição e está colocando ela de volta. Então, basicamente, a ideia aqui é a gente saber se realmente era só a tampa, né? Porque pode ser que tenha mais vazamento. Então, não adianta você... Não, o problema da tampa não significa que não tenha mais vazamentos, entendeu? Então a gente tem que testar. A tampa tudo, é um, né, dos vazamentos. É um dos vazamentos. Só que como é que você vai testar um dos vazamentos se o vazamento... vamos dizer que o maior problema é o vazamento da tampa. Não tem, então você tem que... tem que solucionar o principal vazamento, pra depois fazer o teste de estanqueidade novamente para ver se a gente consegue encontrar... talvez pequenos vazamentos aí no circuito ainda da pressurização. Vocês entenderam então o quão sério que é vazamento num carro. Vocês viram aí a consequência do que traz um vazamento do carro. Primeiro, zoou minha turbina. Segundo, pode ser uma coisa muito mais séria se você não troca a tampa de válvulas. Pode vazar óleo. Cara, é muitas coisas. Então assim, tá com dúvida? Quer fazer uma análise para ver se o seu carro tá com esse problema ou não? Porque às vezes você pode estar com problema e você não percebe. Eu não tinha percebido. Só que obviamente quando o Rodrigo falou para mim, ele falou: Mesquita, traz seu carro aqui que eu vou analisar com calma. A análise do Rodrigo, o olhar clínico do cara que tem 32 anos de experiência, vai ser muito melhor do que o meu. Então, parem de ser teimosos e querer achar problema vocês. Traz para o Automix. Deixa, agenda um horário, agora que a gente sabe que a gente está em época de quarentena, eles fazem o serviço diferenciado de leve e traz, dependendo da região que você tiver. Então, deem a devida importância e leve num lugar, uma oficina boa. Não vai levar em biqueta que os caras não vão resolver. Não adianta insistir. O barato sai caro. Aqui vocês vão ver aí, vocês já estão vendo, né? A qualidade de serviço não dá para comparar. Mas agora, quando a gente colocar a tampa, vocês vão ver que a gente consegue testar se tem esses outros vazamentos. E ó, você que está acompanhando o vídeo aí, convido vocês a conhecer a página do Instagram da ATM Motorsports e da Automix também, que é de Ribeirão Preto. Então você que é de Ribeirão, não for de São Paulo, tem um serviço lá. E quem for de São Paulo agora tem a Automix aqui em São Paulo, beleza? Agora a gente já volta com mais alguns detalhes de como será feito esse... Rapaziada, depois que eu finalizei essa parte do vídeo, infelizmente eu tive que... Eu fiquei tão puto, mano, tão chateado com o que aconteceu que eu tive que parar o vídeo. Tive que parar a gravação e aí eu tive que fazer esse vídeo aqui agora com vocês. Meu motor deu ruim, tá? Eu tinha acabado de ficar sabendo disso, eu não consegui gravar. Porque eu achava que era um problema muito simples, que era um problema de tampa de válvulas na época. Mas na verdade não, na verdade era um problema muito maior. Literalmente, vocês vão ficar sabendo o que aconteceu com o meu carro nos próximos vídeos. Mas eu só tô continuando aqui porque essa saga tá só começando. Eu vou ter que abrir o motor do S3, eu vou ter que fazer um monte de coisa nesse carro, mas a males que vem para o bem. Porque eu vou montar um projetinho agora de Stage 4. Sim, eu vou forjar o meu DS3 e vou montar ele forjar. Mas tem muito chão pela frente e vocês vão acompanhar tudo em detalhes aqui no canal, inclusive a abertura do meu motor. Então... só tô aqui pra dar esse feedback pra vocês, vocês vão ficarem perdidos nos vídeos aí. Mas deu ruim de novo, pela segunda vez, o motor do DS quebrou. Então, fiquem aí ligados nos próximos vídeos do canal, que eu vou falar em detalhes, abrir o motor e explicar exatamente o que aconteceu pra você, se tiver esse problema, saber e conseguir diagnosticar antes que aconteça o que aconteceu com o meu carro, beleza? Então, vou ficando por aqui, até o próximo vídeo do canal do Mesquita.